Slime na Orbis? Será que vai dar certo? Então é óbvio que eu tinha que testar. Peguei já algumas Orbis já prontas e agora eu vou esmagar todas elas para colocar na slime. Esmaguei todas essas Orbis e agora vamos fazer uma slime normal e vamos deixá-la de lado. Peguei agora a nossa cola e agora vamos colocar essa cola na mesa, né? Bom, agora vamos ativar tudo isso com o nosso ativador, né? E eu vou deixar ela também um pouquinho mais mole, porque para as Orbis começar a grudar nela mesmo. Vamos começar pela primeira rodada de Orbis. E no final vocês vão se surpreender. Mas olha, gente, essas Orbis estão amolecendo muito a nossa slime. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal. E olha só essas Orbis dentro da slime, ficou super satisfatório. Fez bagunça? Fez, mas só que valeu super a pena.